Lucian e Maokai. É muito bom, não? Um deles foi o Kuda. Aguente firme, mudinha. Dá pra ganhar isso, nem. Bem-vindo a Summoner's Rift. Lute pelas mudas. 30 segundos para a liberação das tropas. Eu vou da magia. Morreu. Dados, né, velho? Inimigo foi eliminado. Não posso parar. A floresta precisa de mim. Pegar lá nada. Eu sou Mila, da sétima camada. Vamos começar. Vou cortar o seu mal pela raiz. Morri. Flecha, flecha. Nossa, mano. Ele tá guardando flash. Eu já tive paz. É melhor ter um propósito. Deu mesmo. Vocês fizeram, mortais? O que foi que eu fiz? Foi
já existiu aqui. Que isso, mano? Os caras tão loucos. Pode vir. Deixei. Quase. Valeu, meu mano. Top, tá ferrado, moleque. Tá sumido, mano, dos shorts. Meu mano Guts. Tinha que fazer o corta coisa. Mortais me irritam como uma coceira. Nossa, tá comendo tudo, cara. Boa, aqui eu não saio. Boa, mas pega ela. Nossa, ah, pega. Barreira. Boa. Minha fúria contra essa maldição. Tá vindo americano. Ah, tá ligado, mano. O período de aula é tenso. Esse cara tá 6 já. Onde? Nossa. Esse maluco aqui. Onde foi que eu coloquei aquela música? Ah, que não, filhão. Morri ainda. Caraca, velho. Eu jogo, mano, desde acho que 2015, por aí, faz 10 anos já. Eu jogo LOL, né? Uns quase 10 anos.
vocês, são nível 7. É roubado. Eu sou flash. Parou. Nossa! Acertou ela e não parou. É, mano, tem um tempinho já. Acho que eu tava no segundo ou terceiro ano da escola. Quando eu comecei. É, foi da NTZ. Revolta dos Kyla. Revolta Talkers. Nossa, filho. Queria ir nesse top, mas não dá não. Nada. O LoL começou em 2009, eu acho. 2009 ou 2010. Comecei tarde ainda. Nossa, velho, eu não ganhei isso aqui não. Caraca, mano. A esperança floresce como nova. Eu fiquei muito atrás de nível. Passou aqui, né? Boa. Eu cumpro a vontade da natureza. Até o que é B de novo? Justiça da fronteira. Caraca. Mandei ele pra morte. Foi mal. Boa. Mas ó, a Nilo tá viva, pô. Sem mana já. Sim, ela pega muito nível, né? Vou
não sentiram meu tormento. Um aliado foi eliminado. Vocês não têm salvação! E eu limpei eles. Tome. XQ dele, XZ. Enfurecido. O que tá acontecendo aqui? Aí não sai de lá. Cara, deve ser mano Dades. Tem um nick de Dades. Sua torre foi destruída. Nossa, olha ela. O mid caiu. Caraca, velho. Mas ganhando, o mid caiu. Jump Carry ou Jump Scary? Sua torre foi destruída. Mid não voltar, já era. Paciente como uma árvore. Na vida ou na morte, todos são iguais. Eu não mato, né? Perdemos por causa do mid cair. O invocador saiu do jogo. Derrota.
Menos 12 só. Tá bom. Twitch, vai ter que jogar de outra coisa. Enquanto o Bubu. Que passa? Não fui eu, não. Tem com a AD Carry, mano. Não fui eu, bani Zeri. Foi o top que baniu. Jinx do Bubas, tá open. Vambora. Tá, ele escolheu isso, olha. Eu vou falar pra vocês, rapaziada. Ele escolheu dar fila no mesmo momento que eu. Se ele escolheu isso, ele está na posição, né, de louco. Porque eu tô no meu prime, eu tô na pegada monstra. Então, se ele fez isso, ele tá ciente dos problemas que ele vai acatar depois dessa partida. Tá? É bom ele saber o que eu tô fazendo. Bora. Se eu perder, só sei que se eu perder aqui, mano, a internet ele não tem pra hoje. Eu vou cortar. Ah, eu pego aqui, pelo menos. Pena, mano. Que pena que foi o cara que pegou, mano. Cara, o foda que é Jin, né, mano? O cara trocou, mano. O cara tava top, ele trocou com a D, mano. Ou seja, o cara tá auto-fuel, jogando de Jin, boneco é horrível. O cara é horrível. Tá contra o Bubu Prime, mano. As ilhas florescerão novamente. Toma gap, Bubu! Tô tomando pavor aqui, meu monstro! Ah, Shiba! Também tinha aqui uma merdinha, vai ser pior que o jungle. Toma gap? Tem gap isso aqui?
cara maluco, velho. Fala pra vocês, velho, que esses caras são malucos, velho. Todo jogo isso aí, rapaziada. É todo jogo, será, mano? Tipo, todo jogo meu top vai, tipo, tomar solado sempre, mano. Aí tem aquele Dorne, né? Não vou falar que é todo jogo, né? Mas, caralho, mano, eu tenho muita falta de sorte com top. Sou grande esmagadora dos jogos, né? Só a caçada se houver uma presa. Show, meu mano, vai lá. Bem-vindo a Summoner's Rift. A água da vida sucumbiu à morte. Os mortais serão os próximos. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Mortais irresponsáveis. Exec supporting. Na vida ou na morte, todos são iguais. First Blood. O inimigo foi eliminado. Lutarei por cada pedra. Por cada folha de relva. Formou um. Mortais me irritam como uma coceira embaixo da minha casca. Dá um hit, internet. Você foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Os galhos já alcançaram o céu. Agora, o aliado foi um pescoço mais próximo. Acabou.
Eu amo a Lemis. Um inimigo foi eliminado. Esconde as trevas. Dei mole. Aprenderam neutralizado. Eu não errarei. Insensatez. Tomando. Um dia foram humanos, agora são só um empecilho. Caso eu esteja perdido, levarei todo mundo comigo. O inimigo foi eliminado. Vai pra lá não, meu filho. Espírito, revele o caminho. Eu acabarei com este mau uso da magia.
toda magia. Quer me matar, hein? Matou. Quietude não é paz, é morte. Em união com a natureza. Fazer MR. A esperança floresce como nova. Perdendo tudo, né? Isso tá bem forte. Não posso parar. A floresta precisa de mim. Sua derrotada é a ascensão das minas. Falando. Eu não errarei. Cuidado com as faixas. Não errou. O aliado foi eliminado. Eu cumpro a vontade da máquina. Até o joguinho. Caraca. Minha fúria contra essa maldição. Uma
É só luta, velho. Um aliado foi eliminado. Nosso campeão que é, mano. Os caras pulam a parede da pirueta. Atropelou a vida? Eu vou atropelar você. Paciente como uma árvore. O que vocês fizeram? Neutralizado. Aonde foi o poder? Sua equipe destruiu uma torre. É melhor ter um propósito. Um aliado foi eliminado. Vamos, Gap, hein? Gap aí, ó. Roubadinho. Já existiu aqui um dia. Neutralizado. Um inimigo foi eliminado. Eu mostrarei o que foi perdido. Aí joga tudo errado, mano. Não consigo paz, nem mesmo no menor dos galhos. Essas plantas foi algo que eu perdi. Esse maluco, velho.
longe do meu tronco. Quatro top, não sei o que. Como é que eu não consegui dar W nele? Entendi essa coisa. Irritam como uma coceira embaixo da minha casca. Afronta a cada passo. Alcançaram o céu. Agora eles buscam o pescoço mais próximo. Dragão. Sai, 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 sai. A névoa assombra cada. Aí vem cada ideia ruim. Cada ideia ruim. O Zed tem que vir, mano. Chegou a arranhar o tronco. Um aliado foi eliminado. Precisamos arrancar nossas raízes. A escuridão corrompe. O boa. Para trás. Natureza humana. Esse cara é meio maluco.
como. Todo mundo comigo. Paciente como uma árvore. Zé Coscante. Em união com a natureza. Lute pelas mudas. Você foi eliminado. Sua equipe destruiu um inibidor. Sua equipe destruiu um inibidor. O inimigo foi eliminado. Outra espada presa na minha casca. O moleque burro. Beba profundamente do que restou da magia. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre.
Cagou muito o boneco, velho. Tirou muita pressão de kills do boneco, tá ligado? E pelo Thomas e tal, a gente teve uma conversa sempre muito transparente, assim. Então, eu tive zero problema com minha saída. Basicamente, eu sentia que pra eu me desenvolver mais como profissional e pessoa, precisava ocupar a função de head coach, pelo menos um ano, pra ter essa experiência, porque muda muito, assim, muito diferente, assim. Você tá na prática ali, onde a palavra final é sua, a decisão final é sua. Você tem que tomar as rédeas. De qualquer coisa, seja uma coisa mínima, tipo, a palavra final é ser só em algo pequeno, em algum detalhe, ou de como vocês vão jogar, o estilo de jogo, coisa assim, até coisa grande, do tipo, bootcamp, vai ter ou não vai ter player, você quer X ou Y, vai tirar o player, não vai ou não vai. Tá ordem direto também. Sim, né? Então, tipo assim, a responsabilidade no final é sua em tudo. Sim. Então, eu precisava... Vocês gostam de tretinha e de muita fofoquinha? Sigam agora o nosso canal de cortes com notícias bombásticas do cenário de League of Legends. Então compartilhem e engajem. É nóis. E aí, Shine? Como foi sua experiência com o Zal dando insta-lock e vai? Ô, Tocão, puxa um review pra nós do Show Mad quanto às lendas, mano. Hora do review, mano? Não, deixa baixo isso aí, guys. Por quê? Esquecer isso, não? É. Tem coisas que são melhores. Fingir que guardadas. É. Zé, você assistiu o Show Mad? Pô, pior que não, mano. Que isso? Caralho, Zé. Se fosse o Root jogando, eu tinha assistido, né? É. Foi desfeita, mas eu vou fazer. Vou assistir depois os vídeos. Não deu. Não, mas mano, calma aí. Eu tava assistindo Academy com o Zé, ele saiu no meio da série pra gravar um vídeo do Root, mano. Para. Juro por Deus, ele não seguiu, eu juro. Nem era do Roach, era do Mago. Era do Roach, sim, Zé. Era do Mago, pô. Parou. Era o Mago. Não meteu essa, velho. Ah, Zan. Era do Mago, pô. É de boa, cara. É que as lendas estão juntas há muito tempo, né, mano? A gente não tem sinergia aí. Os caras tinham coach. É, os caras tinham coach. Os caras tinham fofoqueiro indo na stream dos outros contar os piques, entendeu? É muito grande. Isso é complicado, velho. É uma equipe muito grande, mano. É uma equipe muito grande. É sério? Ah. Começando a me entediar. Complicado. Faltou recurso pra gente, Spy. Faltou recurso, mano. Mesmo assim, foi 2x1, não foi? Foi 2x1, mano. 2x1 tá pegado, tá bom, pegado. Ah, pegado, então, pegado. Não, se ninguém vai falar, eu falo. Fiz o Sejuani lá, pá, fiz cavaleiro, botei na minha Jinx. Pô, Luiz, aquela Jinx tava cimentada, velho. Por que tava cimentada? Cimentada. Mano, não sei, velho. Os cara tinha 3... Você não dava dano, você não batia, cara... tava cimentado. Não, eu tenho meu cavaleiro lá, porra. Eu batia assim, mano, os cara tinha 3 Drake de montanha. 2 anatemas. Eu investi no C, pra caralho. Não tem mais o que fazer, Dick. Podia ser o Ruler aquele jogo ali, vocês não ganhavam, viado. Não, tá de sacanagem. Não ganhava. Não dava. Eu era o único dano do time, cara. Não tinha mais dano. E nem eu dava dano, pô. Tava de Jinx? Que isso, guys. Nós pegou Baron lá, mano, e lutamos. A gente fez igual o CBLOL, velho, que tanto critica. Não, mas teve um pior. Se ninguém vai falar, eu falo no jogo 3. Ah. Eu vi no replay o que você fez, Tocão. Ele deu ult pra chegar. Você não tava sem mana. É, você deu. Gastou todas as cargas do ult pra chegar, jogou as skills no cara que tava morto, não pegou nem reset, pegou nada. Não, pior que eu sem mana. Eu só tinha mana pro ult e pro W mesmo. Não, você. A gente perdeu aquela fase que você sabotou. Não, eu tinha 170 de mana. Eu tinha mana pro ult mais uma skill. Você sabotou. Sabotou. Eu tentei dar o reset pra Jinx, né, mano? Não, aquela hora eu joguei mal. O cara tava morto. Ah, pois é, vocês são mó bom, velho. Eu não sabia que o cara ia morrer. Você não tá entendendo não, velho. Aquele jogo tá uma tortura de jogar, velho. Qual? O terceiro? O de Jinx, eu juro que eu hitei, mano. Sério, eu assisti o jogo depois e tipo, eu poderia ter tentado um pouco mais, mas não dava dano, velho. A build não tava errada, não tinha nada errado, só não dava dano, pô. Os caras tiveram sorte no Dragon, mano, essa é a verdade. É, 3 Drake. Eles compraram esse sistema, dois mano. Dois anatema não tem o que fazer, mano. Era 2 anatema? Era. É, me arruma aí pra eu ficar mais... Valeu. Solta aí, Tocão. Tamo liberado, então?
Mas aí é coisa Let's boa, go. Não? Let's fucking go, guys. Let's é go? Isso. Vocês são prontos? Faz a intro, Zé. E fala, galera do canal Esporte TV Zona, beleza? Leões do Rift, começando agora, Playoff CBLOL. É isso. O Absolute já bota um sorriso de orelha a orelha depois da intro dos dois, estamos prontos para começar, velho. Ele fica aí nessa. Guys, vamos direto ao ponto, então, sem enrolação, tivemos... Sem gracinha, tivemos duas séries hoje, sábado e domingo, dois jogão. Bom, aí eu vou deixar com vocês se foram dois jogão ou não. Mas vamos começar por aquele jogo clínico, aquele jogo que foi tranquilo, dentro do esperado, um time adulto, Red Canids contra Los Grandes, demonstra uma dominância, amassa a Los. E aí, Crax, o que vocês querem falar sobre esse jogaço? Ou não? Cara, um esse jogaço. Sériezinha foi top gap, foi não, mano? Sériezinha foi top gap legal, pô. FNB ah, tá deitando um pouquinho... e rolando, mano. Não foi um tudo gap, não? Um time era melhor que o outro também, velho. Tipo, as coisas que os times faziam, tá ligado? Teve umas cabeças... A Luz também nos drafts foi um pouquinho cabeça dura, não? Vou pegar aquele Messin lá. Vamos começar por cima, então. Que eu acho que o top foi realmente... Cara, poucas vezes vimos uma performance de um top laner com o que o FNB fez. Sim. Mas agora, vocês acham que o Super Kleber deu uma chocadinha no playoff? Cara, eu acho que é um pouco normal, porque é o primeiro playoff dele de CBLOL, né? Assim, por mais que ele tenha jogado Academy e ganhado, é a primeira vez e o FNB já tá acostumado. Nossa, tomei counter. Tomei counter legal. 30 segundos para a liberação das tropas. Liberadas. Ah, onde foi que eu coloquei aquela mudinha? Precisamos arrancar nossas raízes. A escuridão corrompe a terra. Para trás. O invocador saiu do... Acabarei com este mau uso da magia. Sangue também faz a grama crescer. Raiz e tudo.
O aliado foi eliminado. Lute pelas mudas! O invocador saiu do jogo. Ah, mano. Caso que isso, perdido, né? Levarei todo mundo comigo. O invocador foi reconectado. O inimigo foi eliminado. Já existiu aqui um dia, antes da morte. Não posso parar. A floresta precisa de mim. Fiz um game. Um aliado foi eliminado. Eu cumpro a vontade da natureza até o fim. Tanta vida roubada. O invocador saiu do jogo. Ah, que isso, hein? Um dia foram. O invocador saiu do jogo. Agora são só um empecilho. O invocador foi reconectado. Um aliado foi eliminado. Afronta a cada passo. Foi o que vocês fizeram, mortais? O que foi que eu fiz?
um aliado foi eliminado. Meu Deus, o dive. Joguei safe mid. Tá voando, mano. Me irritam como uma coceira embaixo da minha casca. Você foi eliminado. Ah, vem. Outra espada presa na minha casca. Que merda. A névoa assombra cada movimento meu, mas continuo resistindo. Descer. Quietude não é paz, é morte. O inimigo foi eliminado. Foi eliminado.
Natureza humana. Na morte, todos são iguais. Onde foi que eu coloquei a minha comunicação? Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Como meus galhos rangem. Precisamos arrancar nossas raízes. A escuridão corrompe a terra. Você deve estar vibrando. Meus galhos já alcançaram o céu. Sua torre foi destruída. Agora eles buscam o pescoço mais próximo. Minha fúria
contra essa maldição. Sua equipe destruiu uma torre. Cuidado com as farpas. Dominando. Lute pelas mudas. Sua equipe destruiu uma torre. Nossa. Eu vou morrer pro Morgana. Beleza. Caso eu esteja perdido, levarei todo mundo comigo. Eu já tive paz. É melhor ter um pouco. Paciente com vida, passei. Posso parar. A floresta precisa de mim. Meu Deus. Deu bom. Você foi solado, velho. Sua torre foi destruída.
Sua equipe destruiu o inibidor. Sua equipe destruiu o inibidor. Eu cumpro a vontade da natureza até o fim. Vente aqui. Dezesseis. Até na frente de alguns, né? Até na frente de alguns. É, tinha gente colocando ele, mano. Porra. Então eu acho que, mano, a D tá uma lane difícil mesmo. Eu acho que a Los tem problemas maiores que o AD. O problema é quando o teu time decide jogar pro bot e, tipo, teu AD não ganha lane hard o suficiente e também não é um teamfight player. Sabe que tem estilo de jogo, né? Tem jogador que, mano, tem a lane forte, mas é clean na teamfight. Tem cara que é uma merda na teamfight, mas eles estão pra lane. Só que eles jogam pro bot, eu não vejo o Celo nem stompando a lane, nem sendo esse jogador impactante na teamfight. Mas, tipo assim, isso é foda, não? Porque, tipo, o Super tu também não é esse cara que regaça, não? Não. E, então, mas e se, por exemplo, a Los decidir só jogar pro top, tipo a Liberty, e, sei lá, o Celo só ficasse largado? Ia ser a mesma narrativa, só que pro Super, não? Que ele não ia carregar jogo, que ele não ia fazer porra nenhuma. Não? Porque parece que o playstyle dos caras é igual, velho. Tipo assim, os dois querem ser meio que weak side, quer ficar pança. Não, esses dois aí não, de side. Pode ser. E nem os dois resolve, mano. O Andy tá muito passivão, né? Talvez falte atitude pra esse time. Se eles fossem fazer mudanças, seriam jogadores com mais atitude. Falta personalidade nesse time. Talvez. Consigo ver isso, mano. Eu acho que o Super carrega, hein? Você acha que ele carrega jogos? Mas eu acho, guys, eu acho que se você carregou, for manter o Cabe, você não... Vai ter que jogar pro bot, velho. Tem. Se o cara for pra ele... alguém, vai ter que ser o AD e vai ter que colocar um AD mais bruto, assim. Eu acho que daria mais um splitzinho pro Celo, mano.
Não vai ter muita opção, pô. Pelo visto, o Cacavel vai dar uns 3 anos aí pra ele ainda. tô brincando, aí, rapaziada. 3 anos é muito. Zoeira, tô de brincadeira aqui. Vamos. Já deu pra ver que o Absolute defende ele aqui, tem confiança, então eu vou acreditar no. Eu vou acreditar no projeto. Mas estarei criticando no futuro. Mas vamos falar sobre outra série que a gente teve esse fim de semana. De Pain contra Kabum. Pain venceu. Ah, isso não, velho. Duelo dos aflitos. Eu tinha dado um apelido pra essa série que era a Batalha das Decepções, né? É, foi ruim mesmo. Dois times que decepcionaram no Split com projetos milionários e gameplays sem vergonha. De centavos. E aí, rapaziada? O que, que vocês têm pra falar? Que isso? Da Penzuda. Pain vence, mas não convence, né? Eu acho que é o clássico. Eles venceram uma Kabum sem vergonhaça e suaram ainda um pouco pra ganhar dessa Kebs, mano. Foi suado. Mas pior. Pode ser o jogo aí. Tá Trenks. Então. A Pain foi. O poder do vento. Assim, vamos falar a verdade. A Pain parece um time um pouco mais. Organizado. Um pouco mais. Eles parecem que tem um norte. Parece ter uma ideia de draft. Mas temos que comentar sobre a individualidade desse time, mano. Eles estão engessadão jogando, tão não, velho. Cara. Só fazem. Eles parece que eles só fazem que... mano. Eles não tentam se adaptar tanto, né? Dentro do jogo, mano. Eu não sei se foi pela série, mas tipo, a Pain começou muito engessadão, aí jogo 2, jogo 3, na real, eles começaram a se soltar mais, tá ligado? Então, o Tinkedo senti... começou a jogar mais, cara, um pouquinho mais de louco. Titã posso também. Falar quem ganhou essa série? Foi a torcida da Pain lá no estúdio, que quando o Tinkedo acertou o Charme, comemorou. Depois daquilo, ele virou outro jogador, mano. Nossa, a torcida da Pain tava... deu confiança pro Tinkedo, mano. Pior cara dele foi da água pro vinho, velho. Depois da que a torcida comemorou, mano, você é louco, o cara virou o... sei lá, velho. Virou o Chovy. Mas precisou de 3 jogos pra isso, né? Bom, foi só no 4º jogo, velho. Eu acho que 3 não, né? Que faz um tempo aí que tem história. Foda. Esse é o jogo. Mas, assim, do Jarvan também, né, velho? Mano, sabe qual é o problema? Eu sinto que se não fosse o Jinkedo nos primeiros jogos, teria sido muito mais clean. No primeiro jogo, principalmente, teria sido muito mais clean pra Pain. O Carioca tá singelo, né, mano? Ele tá jogando ok até. Tá. Ele jogou bem essa série. Só o Xinzhao que foi meio... Ah, mas aí depois... O Kaká. Então, melhorou. Conseguiu fazer o Lecim funcionar. Mas, cara... É aquilo. Eu sinto que se... o Jinkedo tivesse jogado melhor, a gente estaria falando de uma série clean pra Pain. Sim. Será, mano? E o da WAD da Pain? Eu acho que não, eu acho que não. Eu acho, mano. Eu acho que sim também, véi. Eu não acho que essa série ia ser clean nem fudeu. O Wiser jogou bem, mano. O Wiser jogou bem de Gragor, mas... Sei lá, tava muito esquisito. Os games tudo demorava muito, as decisões tudo esquisitas de todo mundo, dos 10 do game, véi. Não, mas aí a gente pode conversar sobre se é mérito da Pain ou demérito da Kabum. Demérito dos dois, velho. Nossa, esse jogo 1 foi feio demais de ver, velho. Os dois times pareciam... E, pô, é um time... Os dois times são recheados, né? De cara velho. Ah, mano, foi de mal. De cara que é campeão, não sei o quê. Não pode chegar num jogo 1 de série de playoff. Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. É melhor ficar em casa hoje. First blood.
nós. É melhor evitar as saias. Tropas liberadas. Meus ventos e o teleprompter ligue. Ha! Um aliado foi eliminado. Vou pegar você. Aparecimento de dragões a cada 6 minutos na região sudeste. Tá atrás então, mano. Ué. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Homem. Eles
inimigo foi eliminado. As condições para permanecer na rota estão incríveis hoje. Aí doidão. Cara, aparecimento de dragões a cada 6 minutos na região sul. Sai doidão, tomou. Troca, cara, troca. Yeah.